meu nome é Fernanda. Meu é... Manda. Amanda. A gente vai mostrar nossas sugestões. Eu vou matar os meus primeiro. Tá bom. Eu tenho esse cachorrinho, uau, uau. Esse pine e esse poppet, olha. Eu tenho este poppet, este spinner e essas duas bolinhas que eu não sei o nome. Que são muito boas de apertar, principalmente juntas. Azul e rosa. Sua cor favorita, rosa. Amandinha, vamos ver que consegue apertar todas as bolinhas do poppet primeiro? Sim, mas espera só eu pegar o meu. Sim, eu espero. Não vamos. Tentei, Fefe. 1, 2, 2, 3. Fê, só com o dedo. Tá com o dedo, então. Ganhei. Ei! Você pode ser a segunda ganhadora. Pode me ajuda a voltar do bom? Tá bom. Vai você por enquanto, enquanto eu ponho o meu, tá bom? É muito bom de apertar. Põe caneta pra treinar de mão, pode fazer casquinha de fidget? Tá? Depois, tá bom? Tá bom, Fefe. Galerinha, esse poppet é muito bom de apertar. Eu vou mostrar o barulho do lado bom. Ouvem. E olha só o barulho do lado ruim. Então o lado ruim faz barulho, ele é muito bom. Mostra aí o seu, Mandinha. Eu mesmo. São bem parecidos, são iguais, né, Mandinha? Peraí, gente. Eu vi mais uma lá. Ai! Peraí! Vai entrar aqui dentro. Galerinha, tchau. Um beijão. Até o próximo vídeo. E não esqueça de se inscrever.